Para ajudar a mãe, começa a trabalhar aos 13 anos. Aos 23, vira professor universitário. Aos 34, dá início a seu grupo empresarial. E hoje, tem reunião para discutir seu plano de governo. Trabalho há 45 anos, de 14 a 16 horas por dia, todo dia. Foi assim como empresário, vai ser assim como prefeito.